Em primeiro lugar, quero prestar minha homenagem a Diana, de coração. Ela foi um ser humano excepcional e talentoso, nos bons e nos maus momentos. Jamais perdeu a capacidade de sorrir e rir, nem de inspirar os outros com seu carinho e bondade. A verdade sobre a trágica morte da princesa Diana finalmente veio à tona. Por quase 30 anos, o túmulo da princesa permaneceu intocado. Mas quando a perícia finalmente o abriu, o que encontraram causou comoção no mundo todo. As antigas dúvidas sobre a morte dela tomaram um novo rumo com o surgimento de novas evidências, desafiando tudo em que as pessoas acreditavam. O que foi descoberto dentro daquelas paredes? E o que realmente causou a morte da princesa do povo? Junte-se a nós enquanto revelamos o que foi encontrado 27 anos após a trágica morte da princesa Diana. O mistério não resolvido sobre a morte de Diana. O mundo parou abruptamente em 1997, quando a notícia da trágica morte da princesa Diana chegou aos meios de comunicação. Como uma figura pública muito querida, sua morte em um acidente de carro foi profundamente sentida por todos. Mas, após as investigações, a causa oficial foi atribuída a um motorista embriagado que perdeu o controle do veículo. Mas, desde o momento em que a notícia foi divulgada, as perguntas não pararam de surgir. E não há respostas satisfatórias para elas. Recentemente, surgiu a informação de que um grupo de peritos forenses estaria abrindo o túmulo da princesa devido a graves problemas estruturais, visto que o túmulo está localizado em uma pequena ilha completamente cercada por água. O plano original era que Diana fosse enterrada no jazigo da família Spencer, na igreja local de St. Mary, Great Brington, nas proximidades, mas seu pai, Lord Spencer, disse estar preocupado com a segurança pública e com a possível avalanche de visitantes que poderia sobrecarregar Great Brington. Ele decidiu que Diana seria enterrada em um local onde seu túmulo pudesse ser facilmente cuidado e visitado com privacidade por William, Harry e outros parentes da família Spencer. Isso levou ao seu sepultamento na ilha, em um lago ornamental conhecido como Round Oval, dentro dos jardins do Parque Althorp. Embora Diana esteja descansando agora, sua morte e a sucessão de eventos que se seguiram nunca foram bem recebidas pelos fãs da realeza. A notícia da abertura de seu túmulo desencadeou uma série de discussões que abriram uma nova caixa de Pandora. Os fãs da realeza revisitaram as explicações dadas sobre a morte de Diana e o que descobriram sobre a causa foi extremamente chocante. A versão geralmente aceita é que sua limusine Mercedes foi atingida por Henri Paul, um motorista do Hotel Ritz de Paris, de propriedade de Mohamed Al-Fayed, que não estava acostumado a dirigir o carro, estava sob efeito de álcool e drogas e tentava atravessar o túnel da Ponte d'Alma em velocidade excessiva para a inclinação da pista. Inconformada com a explicação simplista de um acidente fatal, a população começou a juntar as peças de uma série de inconsistências, estranhas coincidências e alegações perturbadoras. Uma das alegações mais explosivas veio do homem conhecido como Mohamed Al-Fayed, pai do companheiro de Diana, Dodi Al-Fayed. Em 2008, ele fez uma afirmação que abalou os alicerces da elite britânica. Segundo ele, Diana estava grávida de seu neto e ela e seu filho, Dodi, planejavam se casar. Al-Fayed alegou que a família real, especialmente o príncipe Philip e o príncipe Charles, se opôs veementemente à ideia de Diana se casar com um muçulmano e que essa oposição teria levado a uma trama sinistra para eliminar Diana antes que tal união pudesse acontecer. Mas, na verdade, isso foi apenas uma faísca que acendeu um incêndio ainda maior. Em uma aparição dramática no tribunal, Al-Fayed apontou o dedo para algumas das figuras mais poderosas da Grã-Bretanha, incluindo o falecido Príncipe Philip, o então Príncipe Charles e o ex-primeiro-ministro Tony Blair. Suas acusações não pararam por aí.
Ele também envolveu a irmã de Diana, Sarah McCorquodale, 2 ex-comissários da Polícia Metropolitana e até mesmo a CIA. Ele sugeriu que uma vasta rede de membros da realeza, funcionários do governo e agências de inteligência conspirou para impedir que Diana se casasse com Dodi. Os rumores sobre a causa da morte de Diana intensificaram-se após o seu embalsamento. Alguns suspeitaram que o processo foi apressado para evitar quaisquer testes de gravidez. Os teóricos da conspiração apoiaram fortemente essa hipótese e amplificaram a preocupação. Mas a Operação Paget, uma investigação abrangente, examinou amostras de sangue coletadas no local do acidente e não encontrou vestígios de hormônios da gravidez. Embora esses hormônios possam permanecer no sangue por algum tempo, nenhum foi detectado nas amostras analisadas. Para aumentar o mistério, um dos pertences encontrados após a morte da princesa foi uma carta escrita para seu mordomo, Paul Burrell, o ex-mordomo real, que foi absolvido em um julgamento no Old Bailey da acusação de acumular pertences da princesa, revelou um objeto que manteve em segredo durante anos de investigações policiais e especulações da mídia. A carta parece autêntica. A caligrafia se assemelha à da princesa e, aparentemente, nunca saiu da posse do Sr. Burrell. Escrita em outubro de 1996, 2 meses após o divórcio da princesa com o príncipe Charles, a carta revela uma mentalidade surpreendentemente autopiedosa e paranoica. Nela, ela escreveu que ansiava por um abraço e que estava na fase mais difícil de sua vida. Mencionou ainda que alguém havia armado um acidente de carro para ela, a fim de abrir caminho para que Charles se casasse novamente. Ela agradeceu a Charles por tê-la feito passar pelo pior inferno. A carta foi explosiva o suficiente para despertar teorias da conspiração, que nunca aceitaram que a princesa e seu acompanhante, Dodi Fayed, tenham sido mortos por um mero acidente. Apesar dessas preocupações, a Operação Paget não encontrou nenhuma evidência crível que corroborasse as alegações de um assassinato planejado. Em sua famosa entrevista à BBC em 1925, Diana admitiu abertamente sentir-se ameaçada pela família real. Embora suas palavras fossem arrepiantes, elas não comprovavam uma conspiração. Ainda assim, para muitos, as circunstâncias de sua morte permanecem suspeitas demais para serem aceitas como mera coincidência. Outra teoria popular é que Henry Paul, o motorista naquela noite fatídica, não era um motorista comum. Ele fazia parte de um ataque orquestrado. Alguns acreditam que ele trabalhava secretamente para o MI6. Richard Tomlinson, ex-agente do MI6, afirmou ter visto documentos que comprovavam que Paul estava na folha de pagamento da agência de inteligência. Ele também observou que Paul havia desaparecido por 2 a 3 horas antes do acidente, alimentando suspeitas de uma reunião secreta ou de ordens finais. Apesar de receber um salário modesto de $35 mil americanos por ano, Paul tinha quase $250 mil americanos em sua conta bancária na época de sua morte, além de uma quantia significativa em dinheiro vivo. Tomlinson levantou a hipótese de que esse dinheiro poderia ter vindo do MI6, possivelmente como pagamento por seu papel no suposto complô. Embora um ano após a tragédia, Tomlinson tenha admitido que sua alegação era especulativa. Argumentou que, se Paul fosse um informante do MI6, não seria incomum que ele recebesse grandes somas de dinheiro. A Operação Paget, no entanto, investigou as finanças de Paul e não encontrou nenhuma ligação direta com agências de inteligência. Os investigadores concluíram que a sua riqueza provavelmente não tinha qualquer ligação com uma conspiração e que ele não possuía os meios para cometer um assassinato. Apesar destas conclusões, as dúvidas persistem. A morte de Diana é uma das tragédias mais comentadas da história moderna e, para muitos, as questões sem resposta apenas aprofundam o mistério. Qual foi o papel do MI6 na morte da princesa? O MI6 foi realmente responsável?
Quando a análise dos destroços da Mercedes foi realizada, revelou-se que o carro havia sofrido um contato lateral com um Fiat Uno branco, que deixou marcas de tinta na lataria da Mercedes. A polícia francesa realizou extensas buscas pelo carro, mas sem muito sucesso. Embora ninguém tivesse visto o Fiat no túnel onde o acidente ocorreu, algumas testemunhas relataram ter visto o carro saindo do túnel. Mohamed Al-Fayed, em seu depoimento de julho de 2005 à Operação Paget e em outras ocasiões, afirmou que o Fiat Uno branco estava sendo usado pelo MI6 como forma de fazer o Mercedes desviar e, consequentemente, colidir com a lateral do túnel. Al-Fayed também alegou que o Fiat Uno pertencia a um fotojornalista francês chamado Jean-Paul James Anderson, que também era agente do MI6 e que havia fotografado Diana enquanto ela estava em sua casa em Saint-Tropez. Em 2000, Anderson foi encontrado morto dentro de seu carro e as autoridades consideraram o caso um suicídio. Mas nem todos estavam convencidos. Alguns, incluindo um homem chamado Alfred, suspeitavam que sua morte estivesse ligada ao acidente de Diana, insinuando uma conspiração. Para aumentar o mistério, uma testemunha chamada François Listria, que dirigia à frente do carro de Diana no túnel, afirmou ter visto um clarão repentino pouco antes da colisão. Isso alimentou especulações de que um clarão ofuscante teria sido usado deliberadamente para desorientar o motorista. O ex-agente do MI6, Richard Tomlinson, apoiou essa teoria, afirmando que tais clarões intensos faziam parte das técnicas de treinamento do MI6, projetadas para confundir motoristas em assassinatos direcionados. No entanto, a esposa de Listria, que estava no carro com ele, discordou da versão apresentada. Apesar dessas alegações, a Operação Paget concluiu que não houve nenhum clarão. Uma investigação francesa independente determinou que Paul dirigia em alta velocidade, sob a influência de álcool e medicamentos controlados, o que provavelmente prejudicou seu julgamento. O único sobrevivente do acidente, Trevor Rees-Jones, corroborou essas conclusões e chegou a provocar, em tom de brincadeira, os paparazzi que aguardavam Diana e Dodi do lado de fora. Os investigadores também revelaram que nenhum dos passageiros, incluindo Rees-Jones, usava cinto de segurança, o que pode ter agravado o impacto da colisão. Apesar das muitas teorias da conspiração que surgiram, as investigações oficiais sobre a morte de Diana concluíram que a condução imprudente, o excesso de velocidade e a perseguição agressiva dos paparazzi foram os principais fatores do acidente. Houve ainda relatos que reforçaram essas conclusões, demonstrando que o estado de embriaguez de Paul, aliado à perseguição dos fotógrafos, criou uma situação perigosa que terminou em tragédia. No fim, independentemente das inúmeras teorias que surgiram, o mundo teve que aceitar a dolorosa realidade da trágica morte da princesa Diana. Mas o que realmente aconteceu na noite da morte da princesa Diana? E por que isso ainda gera questionamentos tantos anos depois? A noite fatal e a cerimônia seguinte. 31 de agosto de 1987 será sempre lembrado como um momento sombrio e trágico da história. A notícia da morte da princesa Diana, membro querido da família real britânica, chocou o mundo. Pessoas em todos os lugares estavam incrédulas e profundamente tristes. Era difícil aceitar que alguém tão cheia de vida e amada por tantos pudesse partir tão repentinamente. A tristeza foi ainda maior devido à forma como ela morreu. Um terrível acidente de carro no túnel Pont de l'Alma, em Paris, tirou-lhe a vida, juntamente com a do seu companheiro Dodi Fayed e a do motorista, Henri Paul. O único sobrevivente foi o seu guarda-costas, Trevor Rees-Jones, que ficou gravemente ferido e não se lembrava do acidente. Após o acidente, os meios de comunicação correram para reconstituir o que havia acontecido, mas os detalhes eram tão caóticos quanto a própria noite.
Mais cedo naquela noite, Diana e Dodi jantaram no Ritz Paris, um hotel de luxo pertencente ao pai de Dodi, Mohammed Al-Fayed. Para escapar da atenção constante dos paparazzi, eles saíram pela porta dos fundos por volta da meia-noite, na esperança de chegar à casa de Dodi sem serem notados. Henri Paul, chefe de segurança do hotel, dirigia o carro. Mais tarde, descobriu-se que ele havia bebido antes de assumir o volante, o que se tornou um ponto crucial da investigação. Enquanto percorriam as ruas de Paris em alta velocidade, foram perseguidos por paparazzi em motocicletas. Ao entrarem em alta velocidade no túnel da Ponte de l'Alma, seu Mercedes-Benz preto colidiu contra o 13º pilar. O acidente foi devastador. Testemunhas descreveram o carro destruído, o som metálico rangendo e o silêncio sepulcral que se seguiu. Os socorristas chegaram rapidamente e encontraram Diana ainda viva. Os paramédicos trabalharam desesperadamente para salvá-la enquanto ela era levada às pressas para o hospital Pitié-Salpêtrière. Apesar dos esforços, ela faleceu devido aos ferimentos nas primeiras horas da manhã. Quando a notícia foi divulgada, o mundo pareceu parar e a dor se espalhou instantaneamente. As pessoas se reuniram em frente ao Palácio de Kensington, deixando flores, acendendo velas e escrevendo mensagens de pesar. As ruas de Londres se encheram de pessoas em luto, tentando assimilar a perda. Entretanto, a família real permaneceu no castelo de Balmoral, na Escócia, em luto privado. Muitas pessoas se sentiram frustradas com o silêncio da família e questionaram por que a rainha não havia retornado imediatamente a Londres para apoiar a nação enlutada. Com o aumento da pressão, a monarquia finalmente respondeu. A rainha Elizabeth II dirigiu-se ao público num discurso televisionado, mas para muitos pareceu tarde demais e insuficiente. O funeral de Diana, em 6 de setembro de 1977, foi assistido por cerca de 2 bilhões de pessoas em todo o mundo. Um dos momentos mais comoventes foi quando seus 2 filhos pequenos, o Príncipe William e o Príncipe Harry, caminharam atrás do caixão enquanto ele seguia para a abadia de Westminster. O mundo lamentou a perda de uma princesa que tanto se dedicou, mas que também sofreu profundamente. Foi durante esse período de luto global que a família de Diana tomou uma importante decisão sobre seu sepultamento. Optaram por sepultá-la na propriedade de Althorp, a casa da família Spencer em Northamptonshire, para evitar que seu túmulo se tornasse uma atração pública. Ela foi enterrada em uma pequena ilha no meio de um lago chamado Round Oval. A cerimônia foi privada, com a presença apenas de familiares próximos. A decisão foi tomada para proteger seu túmulo de atenção indesejada, já que as pessoas continuavam extremamente curiosas sobre sua vida e morte. Ao longo dos anos, surgiram rumores sobre o local, questionamentos sobre sua manutenção, e se alguma mudança havia sido feita desde que o acesso público foi restrito. Apesar disso, a família Spencer manteve sua decisão, garantindo que o local permanecesse tranquilo para que seus entes queridos pudessem visitá-lo. No entanto, as perguntas sobre a vida de Diana nunca cessaram. Uma das maiores fontes de curiosidade sobre a vida de Diana foi seu casamento com Charles. Muitos acreditam que isso desempenhou um papel no trágico caminho que levou à sua morte. Mas como foi esse casamento trágico? Lady Diana Spencer tinha apenas 20 anos quando se casou com o herdeiro do trono da Grã-Bretanha, o Príncipe Charles. Estima-se que 750 milhões de telespectadores assistiram ao evento pela televisão. Para esses telespectadores, a cerimônia parecia saída de um conto de fadas. Um príncipe encantador aguardava no altar a noiva, que sorria timidamente e emergiu de uma carruagem puxada por cavalos, vestindo um deslumbrante vestido de noiva de tafetá marfim. O casamento era o sonho de muitos.
No entanto, muitas pessoas ignoraram os sinais de alerta no casamento da princesa Diana com o príncipe Charles. Até mesmo Diana, profundamente apaixonada, optou por ignorá-los, a começar pela famosa resposta de Charles durante a entrevista de noivado. Quando perguntado se estavam apaixonados, ele hesitou e disse: "Seja lá o que amor signifique." Essa declaração gerou dúvidas, mas Diana manteve a esperança. Charles estava dividido entre casar-se com alguém aprovado pela família real e seguir seu coração por Camilla Parker Bowles. Diana, uma jovem nobre, acreditava que Charles era o homem certo para ela. Ela seguiu o conselho do pai de casar por amor e ignorou suas próprias preocupações. Em março de 1981, poucos meses antes do casamento, Charles fez uma viagem de 5 semanas pela Austrália e Nova Zelândia. Diana, vista chorando no aeroporto, revelou mais tarde que suas lágrimas não eram pela partida dele, mas por causa de um telefonema preocupante que ele teve com Camilla antes de viajar. Em 29 de julho de 1981, o mundo assistiu ao grandioso casamento real, mas por trás do glamour já havia problemas. Antes da cerimônia, Diana encontrou uma pulseira que Charles havia comprado para Camilla, com as iniciais G e F gravadas. Ela também descobriu outros presentes destinados a outras mulheres, o que a deixou magoada e se sentindo traída. Dominada pela dor e pelo ciúme, ela cogitou cancelar o casamento. No entanto, seu pai, o Conde Spencer, a convenceu a prosseguir com a ideia, temendo a vergonha que um cancelamento traria. Alguns acreditam que Charles escolheu Diana porque ela se encaixava na imagem da realeza. Jovem, de família nobre e capaz de gerar herdeiros. Contudo, o conto de fadas desmoronou rapidamente. Em seu casamento, Diana fez uma escolha pequena, mas ousada. Ela omitiu a palavra obedecer de seus votos, demonstrando seu desejo de ter voz própria dentro da família real. Mas a vida como princesa estava longe de ser fácil. Ela se sentia sozinha, com pouco apoio de Charles, que permanecia próximo de Camilla. A pressão dos deveres reais e a constante atenção da mídia tornaram-se insuportáveis. Diana desenvolveu bulimia e lutava com a baixa autoestima. Em certo momento, durante sua primeira gravidez, ela se sentiu tão presa que se atirou de uma escadaria em Sandringham House. Felizmente, tanto ela quanto seu filho ainda não nascido, o príncipe William, saíram ilesos. Em 1982, quando o príncipe William nasceu, isso pareceu trazer um pouco de felicidade ao casamento deles. Charles ficou comovido com a dedicação de Diana como mãe e, por um tempo, eles pareceram mais próximos. Mas logo a depressão pós-parto de Diana se instalou, agravando seus problemas. Apesar disso, ela permaneceu dedicada aos filhos. Ela quebrou a tradição real ao levar o pequeno William, de 9 meses, em uma viagem à Austrália e Nova Zelândia em 1983, algo inédito na época. Muitos a admiraram por isso, embora alguns tenham criticado sua decisão. Em 1984, Diana deu à luz o príncipe Harry. A chegada dele trouxe alegria, mas também expôs as fragilidades do relacionamento. Charles, que desejava uma filha, ficou desapontado, principalmente porque Harry tinha cabelos ruivos, uma característica da família de Diana. Diana revelou mais tarde que manteve o sexo de Harry em segredo durante a gravidez para preservar uma ligação especial com Charles. Mas a reação dele ao nascimento fez com que ela se sentisse ainda mais indesejada, aumentando seu estresse. A portas fechadas, o casamento estava se desfazendo. O caso de Charles com Camilla e as pressões da vida na realeza os distanciaram ainda mais. Mas os problemas de Diana não se limitavam ao marido. Seu relacionamento com a família real também era tenso. Após sua trágica morte, muitos se perguntaram quais segredos seu falecimento revelaria sobre esse complexo mundo da realeza. Mas, além disso, como Diana lidou com seus conflitos pessoais ao mesmo tempo em que desempenhava suas funções reais,
A princesa do povo. Apesar dos imensos desafios pessoais que enfrentou, Diana se recusou terminantemente a deixar que a adversidade a definisse. Pelo contrário, as dificuldades apenas fortaleceram sua determinação em causar um impacto significativo no mundo. Ela compreendia a dor e o isolamento e, em vez de se isolar em seu próprio sofrimento, escolheu estender a mão àqueles que mais precisavam. Foi essa compaixão incansável que a tornou verdadeiramente extraordinária. Uma das causas mais caras a Diana era a luta contra o HIV/AIDS. No final da década de 1980 e início da década de 1990, quando a desinformação e o medo em relação à doença eram generalizados, muitos evitavam qualquer contato com aqueles que recebiam o diagnóstico. Os pacientes eram estigmatizados, abandonados e tratados como párias. Mas Diana, com seu característico desafio às convenções, enxergou além do medo e do preconceito. Em abril de 1987, ela visitou o Hospital Middlesex, em Londres, onde havia sido inaugurada a primeira ala dedicada ao HIV/AIDS do Reino Unido. O mundo assistiu, em completo espanto, enquanto ela apertava as mãos. Ela declarou que o HIV não causa doenças. Ela declarou que o HIV não torna as pessoas perigosas. Você pode apertar as mãos delas e dar-lhes um abraço. Só Deus sabe que eles precisam disso. Sua defesa não parou por aí. Ela continuou visitando hospitais, orfanatos e lares de idosos, confortando pacientes e usando sua influência para exigir melhores cuidados de saúde e um tratamento mais compassivo. Ela trabalhou incansavelmente com organizações como o National AIDS Trust e o London Lighthouse, conscientizando o mundo sobre um problema que muitos preferiam ignorar. Mas o trabalho humanitário de Diana foi muito além da luta contra o HIV/AIDS. Ela se tornou defensora dos sem-teto, das vítimas de violência doméstica e das crianças carentes. Ela frequentemente levava William e Harry consigo em visitas a abrigos para moradores de rua, garantindo que eles entendessem a realidade da vida além dos portões do palácio. Ela queria que eles vissem o custo humano do abandono e da pobreza, e que se tornassem homens que usariam seus privilégios para ajudar os outros. Sem dúvida, a influência de Diana se estendeu muito além dos muros de Kensington. Enquanto enfrentava suas próprias lutas pessoais dentro da família real, ela encontrou ao menos consolo e propósito em seu trabalho humanitário. O mundo a via como mais do que apenas uma princesa. Ela naturalmente se tornou um símbolo de esperança, uma voz para os que não têm voz, e um farol de compaixão em um mundo frequentemente obscurecido pela indiferença. Seu compromisso com causas humanitárias não era uma mera obrigação de seu status real, mas uma missão profundamente pessoal. Entre as muitas causas que defendeu, uma das mais inovadoras foi sua luta pela conscientização sobre a AIDS. Em um momento em que o medo e a desinformação cercavam a doença, Diana fez uma declaração corajosa. Ela foi fotografada apertando a mão de um paciente com AIDS sem luvas, um ato que quebrou mitos e ajudou a reduzir o estigma em torno daqueles que sofrem da doença. Suas ações não foram apenas simbólicas, elas tiveram um impacto profundo na percepção global do HIV/AIDS e contribuíram para o aumento da conscientização e para os avanços médicos no tratamento. A compaixão de Diana não conhecia fronteiras. Ela viajou muito, usando sua influência para dar destaque a questões que muitas vezes eram negligenciadas. Um de seus momentos mais marcantes foi sua visita a Angola em 1997, onde caminhou por um campo minado ativo em apoio à campanha pela proibição de minas terrestres. Vestindo colete e capacete de proteção, ela adentrou uma realidade perigosa que muitas comunidades enfrentam diariamente.
Com o tempo, as imagens de Diana naquele campo minado tornaram-se icônicas, chamando a atenção do mundo para as consequências devastadoras das minas terrestres sobre os civis. Seus esforços foram fundamentais para a assinatura do Tratado de Ottawa, que visava eliminar o uso dessas armas mortais. O trabalho humanitário dela estaria completo se não se estendesse ao bem-estar das crianças? De jeito nenhum! Diana visitou inúmeros hospitais, orfanatos e abrigos, garantindo que cada criança que encontrasse se sentisse vista e valorizada. Ela certa vez descreveu sua maior alegria como simplesmente sentar no chão e brincar com as crianças, levando-lhes risos e conforto. Seu trabalho com o Great Ormond Street Hospital e outras instituições de caridade demonstrou seu desejo genuíno de fazer a diferença na vida de jovens, longe dos holofotes. Mas, mesmo com sua crescente presença global, Diana permaneceu profundamente ligada às suas raízes como mãe. Ela se dedicou a equilibrar suas responsabilidades, garantindo que seus filhos, William e Harry, compreendessem o valor do serviço. Ela os levava para visitar abrigos para moradores de rua, garantindo que experimentassem a vida, além dos luxos dos privilégios reais. Diana queria que eles crescessem com os pés no chão, compassivos e conscientes das dificuldades enfrentadas pelas pessoas comuns. Sua abordagem à criação dos filhos era incomum para uma integrante da realeza, mas consolidou seu legado como uma mãe que priorizou o bem-estar emocional dos filhos acima de tudo. A capacidade de Diana de se conectar com pessoas de todas as origens era uma habilidade incomparável. Ela possuía uma simpatia natural que fazia com que todos que conhecia se sentissem especiais. Não importava se era um paciente terminal, um sobrevivente de guerra ou uma família enlutada. Ao contrário de muitas figuras públicas, ela não se limitava a observar o sofrimento. Ela se envolvia nele, determinada a trazer alívio onde pudesse. Essa autenticidade foi o que a tornou querida por milhões. Infelizmente, mesmo enquanto transformava vidas ao redor do mundo e espalhava a alegria como se fossem doces, a busca de Diana pela própria felicidade permanecia ilusória. O palácio ainda a oprimia muito, e o crescente escrutínio da mídia só piorava a situação, dificultando que ela seguisse em frente livremente. Seus relacionamentos, amizades e cada aparição pública eram dissecados por tabloides ávidos por histórias sensacionalistas. Ela chegou a confidenciar a amigos que a mesma plataforma que usava para ajudar os outros também havia se tornado uma prisão. Apesar do olhar público implacável e sempre presente, Diana seguiu em frente. Mas se o palácio tentou silenciá-la, o mundo fez o oposto, deu-lhe voz. Quem é o verdadeiro responsável pela morte da princesa Diana? E será que alguém algum dia personificará a realeza como ela? Compartilhe sua opinião nos comentários. Lembre-se de curtir, compartilhar e se inscrever para mais conteúdo. Além disso, clique no próximo vídeo que aparecer na sua tela. Você vai gostar.